Hein? Passamos dos 3 minutos, sobrou de pé esquerda, batida! Gol! Já estão. Guilherme, pé direito, que golaço! Golaço! Sobra com ele, Juninho. O cruzamento! Gol! Ali pro Fernando, chegou bem o Cruzeiro! Gol! É o Henrique pra bola! Gol! Falando que o menino é bom de bola. Olha o passe pro Guimeira! Gol! Uma assistência! É gol! Do Cruzeiro. Chegou pro Juan Índio! Mais uma vez, Vitinho na tentativa. No VAR, naturalmente, né, nas primeiras fases da Copa São Paulo. Jogada no fundo, Luquinha. Segurou, tentou o Silva! Gol! Então, ataque, acaba sofrendo gol de empate. Guarany tenta desempatar, a bola na frente, veio o chute do Vitinho! Nicolas, lá vai ele, tá na área. Nicolas pode chutar, fez uma graça. Nicolas! Titi, na bola! Gol! Chileno, bateu!